Ronaldo, você dubla filme, seriado, animação, desenho animado. Tem grandes diferenças entre dublar cada tipo de trabalho? E o que é que você prefere mais? Atores reais ou desenho animado, por exemplo? Aqui no Rio, infelizmente, a gente faz pouco desenho, né? Eu não sei nem por quê, mas acho que ou eu faço pouco desenho. Acho que de repente é isso, né? Porque geralmente a gente eu faço vilão, aí eu faço bandido, né? O cara mal. Dificilmente eu tenho um mocinho para dublar. Então, assim, eu gosto de tudo, assim, eu no meu começo eu tinha uma dificuldade com o desenho. Essa dificuldade era justamente pela essa questão de colocação dessa voz, desse entendimento. Então, eu tinha uma voz muito mais grave do que eu tenho hoje. E aí eu comecei a desenvolver também essa voz, né, para ficar mais natural. Então, quando você coloca, para você realmente conseguir essa velocidade, você tem que botar um tonzinho mais lá em cima para que você corra, né? Para que você tenha essa aceleração. Então, aí o desenho depois virou meu xodó. Comecei a fazer Bichos Quase Vestidos, eu fiz As Trapalhadas de Flapjack, que eu fiz o Capitão Falange. Acabei de lembrar de uma. Mas antes eu tenho que usar o balde. Não se pergunta isso a um homem. Só estava lembrando quando um peixe monstruoso destruiu o meu barco e engoliu a minha esposa. E aí, muitos, Ursinhos Carinhosos também, que a redublagem foi feita aqui no Rio, eu fiz o Coração Valente. Então, outros e outros e outros aí que deram essa forma na minha voz para que eu trabalhasse melhor. Então, aí série, eu faço muita série, né? Faço o Agente Coulson da Shield, aí faço The Cat, que eu faço o principal, faço Luke Cage também, que é super bacana, muita novela mexicana. Eu gosto de série, e gosto de séries densas, né? Apesar assim, eu não tenho muito tempo para poder assistir as coisas que eu faço. Porque tem muito trabalho, eu me desdobro em muita coisa, na fotografia, na dublagem, dando aula, e acabo realmente não tendo tempo de parar para assistir, a não ser que seja um filme que é hiper badalado e todo mundo está falando, pô, assiste que é legal, não sei o quê, aí eu vou lá, então assistir. E para concluir nosso bate-papo aqui maravilhoso, infelizmente, ele não vai aceitar meu desafio, tá? Ele não vai aceitar meu desafio, ele não vai fazer a dancinha do Carlton. Por hierarquia, né? Já que Manolo Rey e Felipe Maia têm um canal, quem dubla, e Manolo Rey dublava Will Smith, né? Então nada mais justo que Carlton Banks, Will Smith, ou seja, Ronaldo Júlio e Manolo Rey, façam uma dancinha exclusivamente no canal do Quem Dubla. Eu perdoo, fiquei triste, mas vou ter que aceitar.